Esse é um bonsai de malpídia, uma planta bem lenta de crescimento, principalmente de engrossamento de tronco. Antigamente era usado como cerca viva devido às folhas ser levemente espinhosas, né? Então era um, uma boa opção como cerca viva. Plantada no chão, ela é um pouquinho mais rápida, mas mesmo o tronco plantado no chão ele é lento. Esse aqui é um amigo bonsai. Já tem um pouco mais de 20 anos que eu tenho esse mamíe bonsai. O tronco tem 2,5 cm e meio a largura do nebari tem mais de 5 centímetros. É uma planta que vale a pena a gente cultivar. Ela é lenta e isso valoriza muito. Igual aqueles bonsais que a gente vê no Japão de plantas muito lentas, quando chegam a um porte de tronco desse o valor muda bastante ó. tanto valor sentimental, né? não só falando de valor monetário, mas valor sentimental também de cultivar uma planta por mais de duas décadas e aqui o detalhe que o vaso envelheceu, parece aqueles vasos chineses né? formou o líquen no vaso, até preferi não tirar para deixar mais natural. Um vasinho de porcelana, um vasinho chinês. E Eu gosto muito dessa espécie. Uma pena que o vídeo não tem cheiro. As flores e um perfume suave, bem marcante. Um perfume muito sutil. O nome popular dela é Cruz de Malta. A gente chama mais de Malpídia. A família Malpídia é a família da, da acerola. Foi o italiano botânico Marcelo Malpighi que classificou essa família botânica, é uma família das Malpighiáceas, Portanto, que pegou o sobrenome dele, Marcello Malpighi, né? E Malpighiaceae. E essa espécie a gente chama de é, Malpidia. Então frutinho igual a acerola também, que é a parente mais próxima da acerola. Agora ela está com as flores e ainda está por frutificar no um Frutinho pequeno, o tamanho do reino, de cor vermelha. Então vale a pena pela lentidão dela cultivar essa espécie que é muito valiosa um bonsai.